Às vezes eu me pego fazendo uma avaliação sobre a vida. E numa dessas, achei algo interessante sobre o piloto Michael Schumacher. Quando paramos para analisar seu currículo como esportista, vemos que o cara venceu 91 GPs. Foi 7 vezes campeão mundial de Fórmula 1. A velocidade estava na alma, porém, em um dia de lazer, sua história e destino mudaram completamente. Hoje, com apenas 44 quilos, ele luta para sobreviver desde dezembro de 2013. A esposa começa a vender os bens para arcar com as despesas milionárias para mantê-lo vivo em um quarto adaptado na casa enquanto ele vegeta. Aí vem a pergunta: quem é melhor que alguém? A vida pode tomar rumos jamais imaginados. Como em um estalar de dedos, tudo pode mudar. Não adianta dinheiro, diploma, fama, sucesso. Para mim sempre esteve claro que eu não ganharia o campeonato, e sim Ayrton que ganharia. E eu gostaria de pegar esse campeonato e dar para ele. Diante de Deus, todos somos iguais. Então, para que orgulho, arrogância, apego aos bens materiais? Tudo que temos é hoje. E tudo que está ao nosso alcance é ser feliz enquanto há tempo. Precisamos parar de criar problemas, reclamar de coisas tão insignificantes antes que algo nos roube a vida. Faça o bem, seja do bem. Como em um jogo de xadrez, no final o rei e peão são guardados na mesma caixa. Nossa vida não pertence a nós, e sim a Deus. Vale a pena refletir sobre o que temos feito dessa maravilhosa dádiva que Deus nos deu. Nascemos sem trazer nada. Morremos sem levar nada. E no intervalo entre a vida e a morte, brigamos por aquilo que não trouxemos e nem levamos. Pense nisso. Viva mais, ame mais, perdoe sempre e seja mais feliz.